皆さん、こんにちは。私は日本の沖縄の白家フェロシップチャーチの伊藤よし子と申します。Hello, everybody. Hello, everyone. Eu sou a pastora Yoshiko Ito, de Okinawa, Japan. Eu louvo alegremente o nome do nosso Senhor Jesus do fundo do meu coração. Nós realmente estamos gratos ao Senhor por nós podermos crescer mais fundo e fundo no nosso comunhão e oração com todas as famílias das nações. Através desse pandêmico de corona, eu sinto que o Espírito Santo está falando a nós mais profundamente do que nunca mais. Quando vejo a sociedade que as mãos humanas criaram sendo destruída tão facilmente e sendo tão frágil num instante, eu sinto que o reino espiritual está se movendo numa velocidade tremenda como nunca antes. A escuridão é mais escura, enquanto a luz está brilhando ainda mais gloriosamente. A diferença entre o escuro e a luz, o direito e a esquerda, agora não há como negar, não há negação. O tempo chegou para a obra do Espírito Santo e também de demônios para se manifestar. A santificação do Senhor começou e parece como se nós conseguimos ouvir os passos da volta do Senhor. Enquanto o tempo de Deus está continuamente prosseguindo, nós precisamos buscar o rosto do Senhor, a face, e alinharmos com o seu coração. Nós precisamos unir a família de Deus e estabelecer o seu reino aqui na terra através da graça do Espírito Santo. Nesse novo ano, precisamos do amor de Jesus, a misericórdia do Pai e o poder do Espírito Santo mais do que nunca antes. Buscando a presença do Senhor, a igreja mundialmente como o corpo de Cristo precisa se tornar um. Como uma noiva, nós precisamos nos tornar a noiva que traz prazer ao seu noivo, Jesus Cristo. Eu realmente desejo que Japão se torne um cinturão de amor para trazer conforto a todas as nações. Agora nós estamos diante dos pés de uma colheita espiritual tremenda no Japão e no mundo. Japão continuará se pondo de pé como nosso chamado de maternal, nos juntando ao coração do Pai, declarando: bem-vindos à casa.
Acima de tudo, eu desejo para o Japão, para cumprir o seu chamado como o atleta final, como guerreira, uma noiva guerreira no fim dos tempos, que não cessa de correr. Eu realmente oro para que possamos cumprir esse chamado maravilhoso no Senhor. Família global de Deus, nós te amamos com o amor de Jesus. Nós somos um corpo, um coração. Estamos tão gratos, que somos uma família com vocês, com um Pai maravilhoso. Obrigada.